E aí galera, hoje estamos aqui com mais um vídeo e agora continuando com a nossa série de Victoria 2. E bem galera, é o seguinte, né? Nesse episódio a gente vai atacar a França, tá? Sim, a França vai ser atacada, a gente vai atacar essa porra porque agora eles quebraram a aliança aqui com a Rússia. Aparentemente eu não posso aliar ainda com a Rússia, não tá dando. Seria muito bom se eu conseguisse aliar com eles. Só que primeiramente, o primeiro passo aqui seria eu justificar uma guerra, né? Então, a gente precisa aqui de Release Puppet, né? Eu vou adquirir estados aqui, né? E tentar pegar as regiões deles ali. Esse Release Puppet aqui eu acho que não compensa. Não acho que não compensa não, porque essas regiões aqui, elas não têm core próprio, né? Tem não. Tem não. Então não daria, né, pra fazer isso. O negócio seria isso aqui mesmo. Deixa eu ver se aqui libera um país. Não. É adquirir estado mesmo, não tem como. Tem que adquirir o estado. Então, beleza, vamos lá, vamos tentar fazer isso. Ah, a gente dá de novo pra fazer isso aqui, muito bom. Vamos tentar ir melhorando aqui a educação. Isso vai ir reduzindo aqui, né, minha administrative efficiency. E vai reduzir também os meus dinheirinhos. Mas, em contrapartida, eu acabo ganhando muito na educação. Então, acaba compensando, no final das contas. Ok, conseguimos já ali... na verdade, conseguimos não, né? Começamos já o Casus Belli. Mano, seria muito, muito, muito bom mesmo se eu conseguisse chamar a Rússia. Too many Great Powers Allies. Eu tô aliado com Great Power. Eu não... Ah, eu tô aliado com essa Great Power aqui, né? Que é a Confederação da Alemanha do Sul. Verdade. É por isso que não tá dando. Esses caras não são Great Power. Ah, ué! Agora eles aliaram com a... O quê? Ah, os caras estão me trollando, mano. Eles não estavam aliados com a... Com a Grã-Bretanha, agora eles aliaram com eles. Tá, então vamos voltar pra nossa aliança aqui com a Confederação da Alemanha do Sul. Que porra, hein? Quase que eu consegui, velho. Que porra, velho. A gente tá com muita, muita, muita influência aqui na Prússia, né? Eu nem preciso disso. Nossa, já tem um tempão já que eu tô nisso aí, né? Tá, eu vou diminuir aqui as coisas aqui da Confederação da Alemanha do Sul. Talvez eles fiquem um pouco putos. Acho que eles conseguiram tirar... eles... Tiraram outra região minha, olha pra você ver. É a França, né? Eles mesmo. Maldita França, velho. Tá que pariu, mano. Bicho chato da porra. Não vejo a hora de atacar essa merda. Mas pior que demora demais fazer esses casos bem. Puta merda, velho. E os caras estão em guerra com o cara da minha esfera. Que é aliado do... Da Grã-Bretanha, né? Será que eles vão ganhar essa guerra? Não, eles estão perdendo. Eles vão perder. Ainda bem. Ainda bem. E agora eu vou ter que juntar aqui os engenheiros. Eu acho que eu vou falar pra não dar stack, velho. Isso aqui tá um mó saco, ó. Os caras dando stack. Oh, meu Deus, de novo. Véi, é muito chato ficar selecionando esse trem, ficar separando os carinhas aqui. Ok, conseguimos. Então vamos lá, vamos ver quem que tá precisando de engenheiro aqui, né? Todo mundo aqui do lado. Não, esse aqui, esse aqui, esse aqui. Tá, esses três aqui, beleza. Esse. Esse. E esse. Prontinho. Tá, eu já não vou construir mais barco, não preciso.
Agora a gente vai pegar expressionismo pra tentar pegar o resto dos prestígios que tem ali, né? E aqui a gente vai juntar o resto dos meus barcos de madeira, todo fudido. O barco das grandes navegações. Engenheiro, vem pra cá. Nassau. Vamos adicionar na esfera, pronto. Agora só falta Anhalt e esse cidadão aqui também que eles tiraram de mim, né? Que inclusive eles estão com 80 e tantos aqui. Meu Deus do céu, essa justificativa de guerra tá demorando. Eles estão perdendo lindamente a guerra. Por algum motivo, a Itália tá botando um monte de soldado aqui na fronteira. Calma, Itália, não vou atacar vocês, não, mano. Mentira, eu vou sim. Acaba que eu vou entrar em guerra com eles, né? É verdade. E eles já mobilizaram todo mundo, vocês estão vendo? Eles estão com mobilização ativada. Eles estão usando mobilização. Isso acaba arrebentando a economia deles. Mas não necessariamente vai fazer eles falirem, não. É, a minha indústria já passou dos Estados Unidos, finalmente. Ai, rola essas rebeliões de jacobino no caralho. Puta merda, viu, mano? Só pra foder comigo. Tá de brincadeira mesmo. Tá, vamos ver se a gente consegue retalhar. Antes que isso vire coisa grande. Pelo menos minha capital aqui tem soldado, então eles não dominam. Não dominando a capital já é o suficiente para impedir uma revolução. É pouca gente, na verdade. Nossa senhora. Rebelião é só pra encher o saco mesmo. Rebelião de Jacobino. Pronto, tá na nossa esfera de novo. Pronto, tá todo mundo na esfera de novo, né? Tá. Maravilha. Muito bom. Então agora o que eu vou fazer? Eu vou tentar melhorar minha influência em Nassau e nesse outro país também, pra tentar tirar a França daqui. Consigo tirar esses roi de posto daqui. Construir mais uns três engenheiros. Pra colocar aqui. Ainda não tá pronta a justificativa de guerra. Pelo amor de Deus. O trem que demora. Nossa senhora. A ultra que demora, viu? Tá, a Itália tá pedindo acesso aqui. Ganhei um level de ferrovia, me dá, ué. Por favor, me dê papai. Isso é uma revolta aleatória aqui. Cara, você só ouve barulho de fábrica sendo construído o tempo todo, cara. Tem um monte de fábrica sendo construída mesmo. Noventa e dois.
É, a Rússia aliado com a Grã-Bretanha já não me incomoda tanto, tá? Tipo, tá de boa, ok? Não me incomoda não. Dá pra aceitar. Ainda eu tenho que pegar um rout aqui dos britânicos. Aconteceu ali? Calma aí. É revolta? Não, causus belli. Beleza. Então, estamos com causus belli. Maravilha. Então, agora o que eu vou fazer? Eu vou aumentar aqui o meu supply. Se o meu dinheiro, o meu caixa ali não aguentar, que eu tenho bastante dinheiro, e a tendência vai ser o meu orçamento ir subindo com o tempo, né? Se ele não aguentar, aí eu vou reduzir, cortar coisas e coisos, e enfim, né? Na verdade, eu acho que eu tô pensando já em cortar aqui algumas coisas, viu? Sinceramente, acho que tipo marinha eu não vou usar, né? Então já posso cortar. Educação eu vou cortar pela metade e administração também, para ver se eu já dou uma diminui um pouquinho do déficit, né? Diminuir tudo não vai ter como não, mas um bocado eu consigo. Dá para ver que a França, ela querendo ou não, tá com um monte de soldado aqui, né? E que os bichos estão prontos para defender com unhas e dentes ali, né? Então agora a gente vai pegar o Cyril Reign, né? Exatamente, isso aqui, ó. Três províncias, cara. Três províncias. A gente vai chamar nossos aliados? Obviamente. Eles não aceitam. Por quê? Por que que eles não aceitam? É só 16 de War Scroll. É muito fácil fazer essa guerra. Tipo, é muito fácil mesmo. Por que que eles não aceitam? Cara, ponto militar da França, apesar de estar 272, não é muita coisa. Inclusive com os meus aliados, isso passa fácil. Ah, esse aqui é me fuder, né, parça? Ninguém aceita. Nenhum dos meus aliados. Por que que isso tá acontecendo? Eu não sei. Vou ser bem sincero. Não sei. Se com a guerra contra a Prússia no início do jogo eles aceitaram e o negócio era pau a pau, por que agora eles não aceitam? Muito paia isso aí, cara. Muito paia. Vocês querem saber de uma coisa, galera? Eu vou fazer uma loucura, mano. Eu vou salvar o jogo, tá? É, eu vou salvar o jogo. E eu vou atacar e vou ver o que que vai dar, mesmo sozinho. Cara, não façam isso em casa, tá? Eu não vou nem chamar os meus aliados porque eu sei que eles não vão vir, né? Talvez eles animam a vir depois. Por isso que eu não vou chamar eles agora, porque senão depois eles animam a vir. E se eu chamar eles agora e eles cancelarem a aliança comigo, eles não vêm mais, né? Então, aí eu vou meio que fechar minhas portas com eles. Então, eu não vou fazer isso. Vou atacar por conta própria. E deixa eu dar uma olhada aqui pra ver por que eles não aceitam, tá vendo? De jeito nenhum. Tá, ok. Já esperava a Itália me atacar. É, eles estão me atacando aqui. Cara, meu exército é relativamente forte, viu? Só que eles têm quantidade pra caralho. E isso eu realmente não tenho como questionar muito, não. Deixa eu diminuir a velocidade aqui. Vamos ver aqui como é que tá indo as batalhas. Cara, eles perdem muito, mas muita gente.
fácil, muito fácil. Eles perdem gente demais. Isso é por causa da. Porque eles estão, na verdade, eles, tipo, eles ganham, né? Em tese. Mas só que eles. Eles estão com um exército muito ruim, cara. Dá pra ver, olha o tanto que eles estão perdendo aqui. 3 mil. 50 bilhões. Aqui é a mesma coisa, mesmo eu perdendo a batalha, eu tô dando muito mais dano. Aqui não, aqui tá foda. É, eles avançaram fodido aqui, ó. Tá vendo? Então deixa eu ver aqui. Mesmo se eu ainda continuo com um air score positivo. Se esses caras aqui viessem pra guerra, velho, eu ia conseguir. Se os meus aliados viessem pra guerra. Conseguia fácil, velho. Consegui. Olha a diferença de dano, velho. 3 mil. É coisa demais, velho. Agora aqui já era. Falou, meu queridão. Nossa senhora, 7 mil. Escandinávia declarou guerra contra mim? Ah, os caras honraram, beleza. Ok, a Escandinávia declarou guerra contra mim do nada aqui. Beleza. Até que não nem me preocupa tanto assim essa guerra contra a Escandinávia. Porque ela tá sozinha contra todo mundo. Eu não sei o que deu na Escandinávia, vou ser bem sincero, não sei não. Porque até meus aliados entraram do meu lado aqui. De menos a South German. Essa porra do caralho. Tô puto com esses caras, velho. Esses caras aqui tão me deixando puto, mano. Mentira, eles entraram assim na guerra. Só não entraram nessa aqui, né? Mas a outra entrou. Nossa. Nossa senhora. Ganhei 30 e tantos mil ali agora, só no... Só numa batalha, velho. Ganhei 50 bilhões de pontos aqui. Inclusive, deixa eu dar uma olhada aqui pra ver por que que eles não aceitam. Eu nem sei, velho. Só sei que eles não aceitam. Eu sei que eles estão levando um pau. É, aqui a gente levou um pau. A Itália tá bem mais forte do que eu imaginava, na verdade. Eles têm muita quantidade. E eu não tenho forte, né? Esse é o problema também. Eu investi tudo... O meu dinheiro foi pro exército, né? E não pro forte. Tá, vou fazer o seguinte aqui, então. Vou pegar um regimento, passar pra cá. É, o problema é que a gente tá perdendo as outras batalhas ali, né? É, eu acho que não dá pra ganhar essa guerra desse jeito. Sozinho, assim, né? Porque mesmo que a Itália e a Suíça aqui, elas não sejam tão fortes, eles conseguem segurar muito, muito mesmo. Tipo, a qualidade do meu exército é muito boa. Eu consigo destruir o exército da França, mas eu não consigo avançar, né? Não dá. Olha aqui, se esses caras estivessem aqui do meu lado, ó, eles estariam atacando esses caras aqui, ó. Esse exército aqui só da Confederação da Alemanha do Sul já seria o suficiente pra segurar muito. Olha isso aqui, velho. A diferença de dano. É muito gritante, muito gritante. Eu tô atacando a minha capital ali, tão perdendo. Começa a atacar os caras aqui. É, os franceses vão perder aqui, ó. Holanda. Não dá nem atacar. Um ele vai, a outra não. Na verdade eles já fizeram... Não, não fizeram paz ainda não.
Rebelião? As rebeliões surgiram onde os caras estavam dominando. Dois War Score. Meio tristão, hein? O problema é que aqui a minha frontline morreu, tá vendo? Só tá as artilharias. Ah, agora perdi ali. Chegaram com mais 55 ali. Ah, isso tá querendo me fuder, né? Deixa eu ver isso aqui. Não. Não dá pra fazer paz com eles ali, não. Nossa, olha essa defesa aqui, velho. É, aqui já não dá mais, não. Aqui minha frontline foi pro saco. O negócio aqui é correr agora. Esses caras tão bons. Esse aqui é o exército de formação original deles, né? É. E os meus caras. Nossa, como assim, velho? De onde surgiu esse 54k aqui, fi? É, não dá, não dá. A gente sabe então que não dá. Não dá mesmo pra eu atacar eles assim. Se fosse só a França, daria. Dá de boa. De boaça. Muito tranquilo. Mas atacar os dois assim. Não vai, não. Hã? Ué, os caras aceitaram entrar na guerra? Como assim? Vocês viram? Vocês observaram um negócio estranho? Aqui, ó. Quando eu vou chamar eles pra guerra, tá falando que eles não vão aceitar entrar na guerra. Tá falando que eles não vão aceitar. Mas eles aceitaram. O jogo me trollou, velho. O jogo tá me trollando, mano. O jogo tá falando que eles não vão aceitar entrar na guerra, mas eles aceitam. Cara, se. Se eu tivesse com os meus aliados desde o início nessa guerra, eu teria ganhado. Fácil. Fácil, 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 velho. Tipo, muito fácil. Porra. Aí o jogo tá me trollando, velho. Tá, enfim, galera, o que que eu vou fazer aqui então, né? O que que eu vou fazer aqui? Eu vou voltar o save, tá? Que nem eu falei pra vocês, né? Eu salvei antes só pra fazer um teste, mesmo se que não era Iron Man mod, até porque não tem Iron Man mod no Victoria. Eu vou voltar o save e eu vou chamar os meus aliados, porque eles entram na guerra a meu favor. Eles entram na guerra a meu favor. Eu não sabia. Mano, o jogo tá me trollando. O jogo falava que eles não entravam na guerra. E quando você chama alguém que ele não entra na guerra a seu favor, ele quebra a aliança com você. Por isso que eu não chamei eles. Porque se eu chamasse, eles não aceitassem, eles iam quebrar a aliança. Aí eu falei, não, prefiro manter as alianças intactas, né? Porque eles não vão aceitar. Mas eles aceitam. Tipo, como assim? Por que que o jogo falou que eles não aceitam se eles aceitam? Você tá maluco, jogo? Tá me trollando. Se a porra da Confederação da Alemanha do Sul tivesse do meu lado desde o início, eu teria fudendo aqui. Eu teria segurado pelo menos a fronte aqui da Itália, velho. A Itália tem quantidade, mas a Confederação da Alemanha do Sul, junto com a minha fronte que tava aqui, conseguia de boa segurar. Caralho, você tá de zoeira comigo, né, Jô? Porra, Jô, porra. Aí você tá querendo me fuder, né? Enfim, eu vou encerrar esse vídeo por aqui então. Eu poderia, tipo, voltar e não postar esse vídeo, mas eu vou postar. Até pra deixar presente esse bug do jogo. E aí pra gente ver também, né, como é que vai reagir aqui o ataque e tal. Tipo, dá pra ganhar, tá? Dá sim pra ganhar, principalmente com os meus aliados, se eu chamar eles pra guerra. Dá sim. Inclusive, eu acho que se eu chamar eles pra guerra contra a França, a Escandinávia eu acho que não me ataca. E a Escandinávia também, ela é muito fraca, cara. Um regimentozinho ou dois que eu mandar ali em cima, eu já consigo matar eles. E a qualidade do meu exército é muito boa mesmo. Então, se eu tiver as vantagens certas e tal, mano, dá pra peitar muita gente. Vocês viram aqui nas defesas, né, que como é que é. Enfim, eu vou encerrar esse vídeo por aqui, então. Se vocês gostaram, por favor, deixe seu like, as notificações, não se esqueça de curtir e compartilhar esse vídeo na página do Facebook, canal tá na descrição. Dicas construtivas e sugestões, deixa nos comentários que é muito importante. Isso aí, galera, muito obrigado a todo mundo, até a próxima. Fui!